Easy, bora jogar um Mario Party, que é uma nostalgia pura pra mim isso aqui, mano. O único no celular, né? Quando a gente joga um celular como sempre, o único ruim aqui das ROM do 64, mano, é que o som tá tudo desgraçado, tá ligado? Mas fora isso, tá tudo bonito. O nome dela é Zanica. Só conheci ela no Tinder. Lógico. Mano, vou com a princesa. Vamos aqui no mais facinho. Bora. Não é tão ruim que dava pra ver os quadrados da tela. Caralho, hein? Ai, cara. Dá pra jogar, molecada. Se quiser jogar Mario Party, quiser matar a saudade aí, ó. Roda perfeitinho. Só precisa jogar. Só um pouquinho, só pra vocês apreciar, rapaziada, de sangue. Bora, olha, tirou 8 já. Aqui é o mapa, tá bom. Pô, vai jogar o bagulho sozinho. Pô, jogar sozinho, Luizão, pô. Eu vou acertar tudo, caralho. Aí tá fácil, hein, máquina. Pô, aí tá fácil. Aí pra segundo, eu acho que no segundo, Mario em 4 e no primeiro. Tem ninguém agora, né? Todo mundo contra o Mario.
Coloca a caixa na frente dela. Coloca a caixa. Nossa, só de ganho, filha da puta. Porra, empurrou pra terceiro, malandro. Aí é foda, hein. Molhou. Tem mais estrela agora, fodeu. Puta que pariu. Morou, bora. Aqui é só uma acabadinha do texugo, mano. Tá mostrando. Agora tá aí primeiro eu e Mario, disputando a liderança. CBO. Olha que filha da puta, vai roubar minhas moedas, mano. Olha, de primeiro pra terceiro. Tá na maldade, né, Mario? Tá na maior maldade. Só que era maravilhoso jogar na locadora. A gente pagava, jogava eu com meu primo Júnior. Com os camaradas lá do Samambaia. Um controle a mais, tinha que pagar. Isso aqui revolucionou, mano. Que porra que é essa que eu não sei? Faz o que aí, Mario? Sentar no chão. Joguinho maldoso, hein, porra. O que vai sentar no fiapo desse aí? Tá louco? Ó. It's me, Mario! Ó. Mario sentando no nabo aí, mano. Vai ganhar, mano. Ó, mamão, isso aí. Tô louco. Vai ganhar porra nenhuma. Se fodeu. Ó, ganhou, filho da puta, ainda. Mario tá milhão, louco. Mario caminhão. Não. O cara tá me segurando ali, filha da puta. Foi muito, né, mano?
ponta ali. Moto, treta, vou comprar essa aqui com. Maluco, tio. Já era isso daqui. Nossa, essa aqui foi mal, hein? Ô louco, tio. Então é isso aí, rapinha. Mario Party pra molecadinha que gosta, beleza? Um celularzinho rodando maravilhosamente. É nóis, molecadinha. Falou.